Eu começo o programa falando sobre um assunto que ele é triste, eu posso colocar assim, apresentá-lo assim, porque é triste saber que um ser humano que escolheu casar com uma outra pessoa, ter filhos, né, e educar esses filhos, dar carinho, ele possa passar agressividade, possa passar situações traumáticas para a vida toda dessa criança. Alienação parental é quando o genitor, geralmente pai ou a mãe, falam situações traumáticas para o filho, falando mal do outro, né, não deixando essa pessoa conviver com essa criança, e aí pode gerar consequências gravíssimas. Eu estou recebendo aqui o juiz da Vara da Infância e da Juventude de Vitória, Dr. Paulo Lupe, obrigada pela sua presença. Também converso com o psicanalista e psicoterapeuta Arthur Franzotti. E nós temos que não pode se identificar uma personagem, uma pessoa que é vó de um casal de netos, e que a filha passa por essa situação há mais ou menos 11 anos. Eu vou pedir, a gente já pode falar com ela? Já? Pode ser? Eu vou pedir para a senhora, obrigada pela senhora estar aqui hoje com a gente. Eu queria que a senhora contasse, assim, tentasse resumir, que são acho que 11 anos de história, é isso mesmo? É isso mesmo, Thaís. Para mim é muito difícil falar sobre isso, mas para mim este momento foi realmente um grande presente, porque a alienação parental, a partir de 2010, ele ganhou esse nome, né? Uhum. Mas já existe há muito tempo, e pessoas como eu sofrem, a família inteira sofre com esse tipo de... essa angústia, né? Só para a gente poder entender quem está em casa, a senhora tem uma filha que foi casada... Isso, eu tenho uma filha que foi casada há 11 anos, e... há 2 anos e pouco se separou, separado oficialmente. E há 2 anos e alguma coisa não pode ver os filhos, porque não é permitido pela família do pai. O juiz deu a guarda para o pai, né? Essas crianças não podem nem conviver com essa mãe. E ainda por cima, esse pai fala horrores e causa situações horrorosas para essas crianças, é isso? Essas crianças, na verdade, desde o ventre da mãe, não é permitido que nós tenhamos nenhum tipo de convivência com elas. E as poucas vezes que eu consegui uma brecha para vê-las, eu tentava ir levar um presente ou numa data de aniversário, a gente tinha que passar por situações constrangedoras até estar com essas crianças. E esse pai diz por quê que a família da mãe não pode conviver? O problema é maior ainda, porque não é o pai, é a família inteira. Né? Diz que nós não somos confiáveis, toda espécie de adjetivos, ele qualifica a nossa família. Agora, eu queria até aproveitar o Arthur, a gente pode dizer então que a família é doente, isso é uma doença provocar isso? Naturalmente, ele já vem adquirido do próprio... Passou de pai para filho. O pai dele deve ter tido problema e ele está repetindo a história. É terrível, sabe? Tem tratamento? Tem. Demora, mas consegue fazer uma... Doutor Paulo, desde que a senhora contou essa história aqui, antes de começar o programa, uma mãe perder a guarda de um filho, eu fico imaginando como é para o juiz ter que tomar essa decisão, porque acho que em casos... drásticos. Eu acredito, assim, que se for uma mãe usuária de drogas, uma mãe agressiva, uma mãe que mantém esses filhos, trabalho escravo, não é o caso da sua filha, é? Não, muito pelo contrário. O que que faz um juiz tirar a guarda de uma mãe? Olha, é um assunto da Selamita em vara de família, eu não poderia me manifestar, mas... Você imagina, eu tenho vários como cidadão também? Eu tenho vários casos movidos pelo Ministério Público de destituição do poder familiar. De mãe ou de pai ou de ambos, né? E são casos gravíssimos, que não tem outro jeito senão destituir, entendeu? Mas são situações irreversíveis, que você já tentou de tudo para tentar, para ver se consegue reverter. Não consegue, a destituição é o melhor caminho. Deixa eu perguntar até para a senhora, quer dizer, a juíza alega alguma coisa? Por que tirou a guarda dos seus netos, da sua filha? Não, inclusive a última audiência aconteceu há 20 dias atrás e ela já decretou que as crianças, a guarda está com os avós paternos e que a minha filha, ninguém merecia ter uma mãe como minha filha e que
ela nem ia terminar aquela audiência. Então a guarda hoje está com os avós paternos, isso. Nem com o pai. Isso, nem não, avós paternos. Agora, doutor Paulo Lupe, desde em 2010, né, o presidente Lula, na época, sancionou uma lei falando que uma alienação parental como um crime. Mas eu estava me falando, não é bem assim. Não, quando ele sancionou a lei, ele vetou o artigo 10 que tratava de transformar em crime. Ah. Que mudava, aplicava 6 meses a 2 anos de detenção. Isso não tem? Ele vetou o artigo 9 e o artigo 10. Então, a partir daí, entendeu-se que a lei tem sanções meramente administrativas, medidas protetivas em favor da criança ou do adolescente. Quando se, também é difícil, mas quando se comprova essa prática, o que pode acontecer? Pode ocorrer um procedimento criminal, ou então o próprio procedimento de alienação parental, que o juiz tem que direcionar, via de regra, para a área social, para obter elementos, né, que possam aplicar uma punição meramente administrativa, repito. Se do ato em si decorrer procedimento criminal, sim, é instaurado um inquérito pela polícia. Violência contra a criança, exatamente. E aí vai para uma questão... Já é um outro procedimento. Um outro procedimento. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou para um rápido intervalo, essa nossa conversa continua no próximo bloco, você pode participar pelo telefone ou pela internet. Eu volto já.